Right now, my group is looking at different problems, including bioluminescence problems, biosensors, and organic photo devices. In bioluminescence problems, you are trying to determine reaction pathways and to connect the ground state of a structure to the luminescent structure. In biosensors, you are using trying to develop dual fluorescent markers based on benzotiazole for detection of tumor cells. That's a collaboration with people in Lavras. And the organic photo devices, you are looking at trying to develop new materials that can be used for organic solar cells. And what you want to do there is to make combinations between continuum device models that are phenomenological models with ab initio models, especially TDDFT with MM, to be able to simulate the full photochemical cycle of our solar cell. You have already all the map there that goes from an atomistic modeling to the device modeling. That's a phenomenological process. And then you can make a mesoscopic prediction and check whether the target was achieved or not in terms for instance, in terms of efficiency. And then you can send them to the lab. So it's a process of pre-screening materials before synthesis. And if that all this work really works, you can have a very efficient way of pre-screening hundreds of compounds before sending them to synthesis. All this work wouldn't be possible without a large network of co-workers, people all over the world in Mülheim and also in several other countries. This work about DNA that I have been talking before is a long-standing collaboration with Dana Latignalova in Prague and also Hans Lischke, that was my former boss in Vienna, and I worked there a few years back. Suzanne Jurich is also involved in this project, in the experimental part. And I mean, really, you see, I have still blanks there. I'm looking forward to have your name in this table. So if you want to, you have any idea and want to cooperate, you can always talk and establish new collaborations. To conclude, excited state simulation of molecules. These are very powerful tools to investigate photoinduced processes. It's a field standing between basic and applied research, providing mechanistic insights to experimentalists. It's a computationally intensive field with complex methods that cannot be taken as a black box. If you're in a lab and you need experimental data, don't take your computer Turbomole and your program Turbomole and the Gaussian, try to get yourself. Even if you get the right result, probably will be for the wrong reason. Excited states need a specialist. So if you need excited state data, talk to us. You can drop an email, you'll see my email later. And low accuracy is still a major issue that should be addressed for small and for large systems there. My email is here, so you can contact me if you have any doubt or any discussion that I want to continue. You can also follow me on Twitter, and you can, if you want a more personal approach to science, you can follow my blog. And as you see, I'm really very much connected everywhere, so it's very easy to find me. So thank you very much for your attention. I'll be glad to answer any question that you may have. Saber se tem algum tipo de descobrimento ou quantitativo que levar em conta o ambiente químico da molécula, o estado fora-estado, levar em conta efeitos de solvente e coisas desse tipo. Porque eu imagino que seja um trabalho mais complicado ainda, seja mais um problema que você levar em conta. Sim, isso é uma tendência atual, isso acontece o tempo todo. E isso é feito principalmente usando métodos híbridos que dividem o seu sistema em duas partes. Uma parte que é tratada quanto mecanicamente, uma parte que é tratada com mecânica molecular. Então, isso, com o NewtonX, por exemplo, você pode fazer isso. Está implementado lá e você pode dividir o sistema em, diferentes partes, diferentes regiões, que vão ser tratadas com métodos diferentes. E, com esse método diferente, então, você consegue incluir o efeito do solvente ou o efeito de uma proteína que vai estar em volta, alguma coisa do tipo. Então, o NewtonX faz o QMMM? Faz a dinâmica o QMMM. E para isso ele vai usar outros programas para calcular as quantidades eletrônicas necessárias. A parte QM pode, por exemplo, ser computada com Turbomole, enquanto a parte MM vai usar o Tinker para fazer os cálculos. Na verdade, o NewtonX é mais flexível do que eu imaginava. Eu via não muito tempo atrás um trabalho do grupo em Munique, onde eles usaram o NewtonX usando um método chamado ONIOM, que você pode fazer QM, só você divide em regiões onde você tem diferentes métodos QM sendo usado, e eles fizeram isso com o NewtonX. Para mim foi uma surpresa, eu nem sabia que o programa podia ser usado para isso, e pôde. Você comentou a respeito de propriedades mesoscópicas sendo usado, linha de finalzinhos. Aham. Vamos tentar. Você está falando. Deixa eu subir o vídeo. Eu acho que era uma antes dessa, tá? Essa daqui? Ah, foi essa daqui mesmo que tinha. Isso. Mesoscópicas, da propriedade mesoscópicas, né? Pode ser feito por eletrodinâmica. Tá, caso eu trabalho um pouco com eletrodinâmica, a gente determina os estados. A gente determina os estados, por exemplo, no caso a gente tem uma superfície de metal, que acopla a molécula, a gente tem a capacidade de medir os estados, então a gente constrói os estados. E essa densidade de estados está relacionada, no caso do mesoscópicamente, com a capacidade quântica do sistema. E a resistência quântica também. Quer dizer, como isso poderia ser utilizado dentro do, ou seja, nesse contexto aqui? O estado não é citado, né? Se para você citar agora é só jogar uma luz, para isso citado você vai ter o resultado citado. Então eu gostaria de saber se isso tem interesse para vocês teóricos, né? Porque a gente faz uma teoria um pouco mais básica, não computacional, né? A gente calcula a capacidade quântica, a gente libera a resistência. Sim. Separados, porque os métodos espectroscópicos, digamos, a gente chama de capacidade espectroscópica de capacidade. Tá? A gente tira tanto para de energia armazenada como o contínuo de estado. Eu gostaria de saber se isso tem interesse, porque esse é o meu passo, é o próximo passo, tá? A partir fundamental a gente já sabe. Agora a gente está pensando em estudar a parte citada, mas a parte citada nós nunca mexemos até hoje, né? Ou seja, parte teórica. Deixa eu colocar. O nosso professor teórico trabalha com QMM, não só no meu caso, a gente trabalha nisso lá, mas não para estar citado, mas está interessante para estar citado agora. Deixa eu te contar, porque eu realmente fui muito rápido aqui, porque eu achei que vocês estavam cansados, então eu passei por cima. Deixa eu contar mais ou menos qual é a história aqui. Um modelo como esse daqui, o Continuum Device Model, o CDM, você usa eletrodinâmica, então significa que você está resolvendo equação de continuidade, Poisson, Max em geral, né, para obter quantidades como essa Short Circuit Current ou Open Circuit Voltage. E os resultados são muito bons. O problema de um modelo como esse, apesar de o resultado ser muito bom, é que eles são altamente parametrizados. Você precisa da permitividade do meio, você precisa de que outros, uma dezena de parâmetros diferentes que você coloca no modelo fenomenológico para poder integrar as equações e conseguir essas quantidades. O que eu tenho na minha mente agora, que é esse projeto aqui, é usar os métodos atomísticos para calcular esses parâmetros. Então, eu poderia, por exemplo, eu falei da permitividade, eu poderia usar o método atomístico para simular e obter a permitividade, então usar Ao invés de usar um dado empírico para colocar dentro do modelo, para obter o JSC, eu vou usar um parâmetro atomístico para colocar dentro do modelo. Então, nesse momento, o que a gente tem é uma série de modelos para computar cada um, atomisticamente, cada um dos parâmetros que vão dentro das equações eletrodinâmicas. Algumas coisas dependem só do estado fundamental, não depende nem da excitação. A própria permitividade é um exemplo disso. Outras coisas dependem da excitação, como, por exemplo, a condutividade. A condutividade elétrica vai depender da excitação de alguma maneira. Então, isso daí vai precisar de cálculos de estados excitados. Então, o modelo atomístico, em particular, que vai ser usado, depende especificamente de qual parâmetro está sendo computado. O que eu quero fazer aqui não é nem obter os melhores parâmetros possíveis, mas eu estou indo para o lado de obter o mais rápido possível. Então, são modelos que, de maneira muito simplificada, vão dar valores para os parâmetros que vão servir de input para o modelo contínuo, para o modelo eletrodinâmico. É mais ou menos o que nós devemos fazer. Ok? Então, eu não deveria ter contado a competição. Uhum. Sim. Não, mas isso é interessante. Significa então que a gente pode até trocar figurinha sobre isso, porque é uma coisa que... Esse projeto é um projeto que ainda está... Por isso que eu coloquei no Outlook, porque ainda é um projeto que está muito no começo no meu grupo. Então, é uma coisa que a gente está aprendendo. Eu ainda não sei, eu ainda não conheço muito disso. Então, a gente pode trocar figurinha sobre isso. Mais questões? Fica à vontade. Pode... Não existe pergunta idiota, tá, gente? Toda pergunta é boa. Desculpa, eu já acredito que não... Deixa eu fazer uma pergunta central. Como é que a nossa comunidade aqui, para o sistema, você fala que o ambiente é muito importante para nós? Quer dizer, ele vai para um ambiente importante para que isso também a gente consegue realizar estados sendo... Na verdade, eu estou com uma coisa interessante, que realizar estados que a gente obtém. Quando a gente muda o meio, é claro que a quantidade de estados é a mesma, mas ele distribui diferentemente. Então você não tem como levar em conta só uma parte da população, você tem que levar em conta tudo isso, da população de estados. Agora, a pergunta que eu faço para você é assim: o que nesses modelos aqui, você chegou a ver alguma coisa com relação a cinética ou a electrotransfer partindo do modelo de Marx ou Dawkins? Não, o que a gente está fazendo em termos de... Sim. Então, como eu te falei, ainda está muito no começo. O que a gente está fazendo agora em termos de energia de reorganização é usando a teoria de Marx, claro, mas usando uma aproximação para a teoria de Marx que parte... Da região de Franck-Condon, então do equilíbrio da molécula, e de lá a gente usa o gradiente, a hessiana dessa molécula para extrapolar as parábolas de Marx para extrair a energia de reorganização. É uma aproximação muito simples, muito crua, mas é uma aproximação que permite a gente aplicar o Marx não só para um cruzamento de 2 estados, como normalmente se faz, mas permite aplicar o Marx para o cruzamento de muitos estados. Então, ela perde em termos de acurácia, mas ela ganha em termos da possibilidade de tratar muitos estados. Você viu naquele exemplo que eu dei daquele dímero de polietiofino com fullereno, que a densidade de estados era imensa. Então, você decidir quais são os 2 estados que você vai usar no modelo de Marx é muito difícil. O que a gente quer fazer é chegar num ponto que a gente quer cruzar todos os estados com todos os estados para determinar qual vai ser o destino, qual vai ser o estado final que vai ser ocupado, estatisticamente falando, claro. Então, para isso, a gente está usando essa aproximação de Franck-Condon como extrapolação.